Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai desenhar uma coisa muito fofa, então deixa o like, inscreva no canal, então bora pro vídeo! Tá sem galhos. De primeiro. Deixa isso aí, cara. Depois não faz nada, isso aí. Mora em essa casa, pelo amor de Deus, que eu comecei até rato, não encontrei nem, cara. Eu tirei o bicho, vai pôr, cara. Achei que tá tudo. Bora, meu filho, pelo amor de Deus. Não, não vou pagar, Kel. Deixa a sua mãe organizar. Não, não vou pagar, não consegue ser de sua família.
Jacaré? Deixa pra mim. Pois é, ela me deu o comprimido, ele bota no mesmo canto. Aí eu não sei se ela mudou. Eu durmo mesmo, se eu não tomar, eu tô lavada. Eu sei. Fica com a sua atenção. Então, esse foi o resultado do desenho. Espero que tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal para se tornar um aventureiro. Então, tchau!